Fala pessoal, bom dia, boa tarde ou boa noite, dependendo de quando você está assistindo esse vídeo. É, vamos com as informações do Internacional antes só. Tô bonito, né? Cara, eu amo essa camiseta aqui camiseta do Mundial de 2010. Uma das camisetas mais lindas que o Inter já fez. E antes que vocês lotem aqui a caixinha dos comentários do YouTube, ou me perguntar lá no Instagram: pra onde tu conseguiu essa camiseta, gente? Com o maior caçador de relíquias do nosso Colorado, que é o Brechó Colorado. Vai lá no Instagram, vou deixar o link dele aqui né, na descrição do vídeo, o link do Instagram dele. Corre lá, né? tá procurando camiseta antiga do Inter, não acha em lugar nenhum da Reboque, década de 90, década de 80, anos 2000. Cara, ele tem tudo, tudo. Então, segue ele lá e vai em busca da tua camiseta nova do Internacional, beleza? Gente, vamos trocar uma ideia então, porque o Inter tem jogador selecionável. Tem jogador selecionável. O Yuri Alberto, sim, o Yuri Alberto que jogou aí 20 minutos pelo Internacional contra o Fluminense, se lesionou logo depois, agora tá voltando, né? Está convocado pelo técnico André Jardine a seleção sub-20. Né? Ele que foi contratado muito por conta disso também, né? Teve um grande destaque nas seleções de base. É, vinha sendo convocado, mesmo na, com idade inferior, para seleções maiores, né? Sub-20. E, e mais acima também, pré-olímpica e tal, ele acabou sendo convocado de novo, o único jogador do Inter na lista. Né? O André Jardim observou alguns nomes do Inter, né? o próprio zagueiro Pedro Henrique, o Lucas Mazetti, o Vinícius Tobias, é, outros nomes aí também que o Inter é, tem usado, para para também, e o, o Roberto foi convocado. É, ele vai ficar fora dos jogos contra a Católica, pela Libertadores, contra o Flamengo pelo Campeonato Brasileiro, Atlético Goianiense pela Copa do Brasil e Corinthians pelo Campeonato Brasileiro. Quatro jogos fica fora o Uri Alberto, que aparentemente está voltando agora, né? Ficou fora é, por uma lesão muscular na coxa durante é, seis semanas, agora está retornando. Enfim, é uma peça importante aí que eu gostaria de ver, né? Se ele foi convocado, ele tem condições de jogar, então eu gostaria de vê-lo já como titular na quinta-feira contra o Red Bull Bragantino. É um jogador muito bom. E, e de muito talento e sucesso aí, e expectativa que eu gostaria de vê-lo jogando pelo Internacional ao lado do Galhardo, por exemplo, ou até mesmo é, do Abel Hernandes com o Galhardo vindo para a linha de meio. Eu queria ver esse teste, mas enfim. E a, gente, a gente tem que falar da política do Internacional também, né? já que o bastidor foi bastante movimentado ontem. O vice-presidente Alexandre, não confunda com Alessandro, Alexandre Chaves Barcelos, que é vice-presidente eleito e que seria o nome do MIG, é, que é o movimento intergrande, né? o movimento é, do presidente Marcelo Medeiros, é, avisou que não vai concorrer, por conta do Prafute, enfim, questões é, legais, eles que não pode concorrer, não será candidato. O nome que o MIG deve colocar no pleito é do conselheiro e desembargador Ginter Spud. Né? Ele é desembargador, ele é presidente do Conselho Deliberativo, deve ser o candidato do movimento intergrande de situação, né? ou seja, a linha sucessória do presidente Marcelo Medeiros. Como oposição pelo menos três chapas devem se apresentar. Uma do Alessandro Barcelos, ex-vesti de futebol, né, e que deve concorrer pelo movimento Academia é, E9 e Convergência, e o José Aquino Flores de Camargo, ex-presidente do Conselho Deliberativo, também desembargador, deve ser um dos nomes de oposição. O Movimento Povo do Clube, né, também deve apresentar um candidato, mas ainda não colocou o nome em questão. Beleza? Tem jogo na quinta-feira, né? Rodada começa toda hoje. O Inter joga só amanhã, 9 da noite. Um jogo praticamente isolado aí da rodada. É contra o Bragantino. O Bragantino tá na zona de rebaixamento, né? Uma das maiores decepções né? com o investimento da Red Bull. Achei que ia fazer um grande campeonato, campeonato honesto. Contratou uns jogadores é, de qualidade, é, promissores, né? Mas acabou é, não vingando aí no campeonato. O que, que o Inter tem a fazer? Né? O Cudê não tem um musto, né? não vai ficar à disposição porque foi expulso, o Moisés testou positivo. E de resto o time está praticamente todo à disposição. Né? Vamos tentar projetar o time com Marcelo Lomba no gol. O Heitor na lateral direita, apesar do retorno do Rodney, a aposta é que o Heitor vai seguir como titular. É... Moledo Cuesta e o Endel, né? na lateral esquerda. Lindoso, aí o Edenilson, Patrick e o Bosquilha. Galhardo e Abel Hernandes é a minha expectativa de time completinho titular o último jogo foi sábado né até quinta-feira teve tempo para descansar as pernas que estão aí é, mais desgastadas beleza gente então deixa o um comentário aí né o que, que tu acha é, dessa questão dos presidentes do internacional tá por dentro tá por fora deixa sugestões aqui sobre o que tu gostaria de ver sobre a política do internacional sobre o time para quinta-feira e sobre a convocação né do Iro Alberto estão botando fé não estão botando fé deixa no comentário aí Beleza? Aquele abraço, tamo junto, até a próxima.